Eu vou fazer um comentário geral aqui em função de dois trabalhos que me chamaram a atenção, que muitas vezes, em função do tempo, né, o prazo de um projeto ele é determinante para não só para o nível de detalhamento do projeto, mas para a própria configuração que ele acaba tendo. Né. Tem dois trabalhos que me chamaram a atenção porque eles parece que tiveram uma certa sabedoria no sentido de, independente da solução, de buscar alguma coisa da essência do partido, e da essência do partido, não, da essência do... Esse é um deles. É, ele não detalhou a... De quem é? Está aqui essa equipe? Não? Mostra aí todas as imagens. Eu não sei, eu acho que tem uma economia aí, é lógico que está um pouco sucinto demais... Mas, de qualquer forma, tem um critério claro, né? uma ideia muito forte, que eu acho que ela quase prescinde do ela não compromete, vamos dizer assim. Né? E uma coisa interessante da ideia dele, sem entrar no mérito, né, da solução em si, é o fato de ela estar relacionada... Justamente aquela questão que a gente chamou atenção em relação à maneira como o edifício se coloca no bairro. Né? O princípio do projeto, no caso dele, é esse. Né? A passarela, a escada, um bloco paralelo com a rua. E, enfim, ele ficou um pouco na essência, parece que é uma coisa muito rápida, acho que talvez... E um outro é um que está logo no começo... Quer dizer, me chamou a atenção pessoalmente porque eu tinha feito um comentário sobre a inversão da curva daquele primeiro projeto, né? E aqui, esse aqui. É por isso, ele me chamou a atenção por isso. Tem essa preocupação também, tem a mesma preocupação que o projeto anterior, de montar uma passarela e fazer essa ligação com a cidade. Buscar a conexão com o outro lado, eu acho que é fundamental, né? Porque não tem travessia nesse ponto, não tem farol, não tem faixa de pedestre. Nivelar o piso do acesso com a rua, eu acho que é uma... Apesar disso implicar em alguma escavação, eu acho que é interessante. Tem a preocupação disso, tem uma baia ali esboçada, né? Porque o carro não pode parar ali direto na pista. Tem um erro de escala aqui, se vocês não tomar muito cuidado, não existe um caminhão desse tamanho. Né? Isso aí, olha, isso é fundamental. Vocês precisam ter um controle das proporções. Na hora que você põe um caminhão desse tamanho aqui, o olhar passa a não entender mais nada do desenho. Isso é muito complicado. Vamos um pouco mais. Eu acho que é isso. Às vezes, um conceito muito forte, claro, apresentado de uma maneira um pouco mais sintética, é mais forte do que uma coisa muito... Às vezes, que entra em detalhes que, às vezes, a gente não teve tempo de resolver no projeto. Né? Acho que é um pouco... Tem essa apresentação desses dois projetos. Não sei, vocês querem falar alguma coisa também? Tem até lá. A gente comentou alguns, você quer apresentar? Acho que eu
gente não tem tempo, infelizmente, de ver todos os projetos, né? Se tivesse mais tempo, a gente ia analisar todos, né? Mas eu queria fazer uma observação geral em relação ao trabalho, né? Eu acho que realmente em 3 dias, né, vocês fizeram prodígio aí de interpretação do programa, né? Isso, evidentemente, que só serve para a gente achar cada vez mais que a USP é a melhor faculdade aqui do país, né? Porque tem realmente um interesse muito maior por arquitetura. Eu queria também aproveitar essa oportunidade e dizer para vocês que toda essa afluência grande que tem tido nos nossos encontros, né, isso dá um profissional mais velho como eu assim, uma esperança de que realmente a gente possa recolocar a nossa profissão numa posição mais garantida, né? A gente tem falado muito em questão de sustentabilidade da construção, hoje é o tema preferido para as discussões, né? Mas sustentabilidade da construção é a gente realmente saber fazer um bom projeto. Quer dizer, o tema da humanização do projeto, eu acho que a melhor humanização de um projeto de arquitetura é o valor como projeto de arquitetura, né? Um bom projeto de arquitetura é mais humano do que um mau projeto de arquitetura. Então, eu acho que o que a gente sente aí pelos trabalhos todos, muito embora sejam pessoas ainda do terceiro ano, do sexto semestre, né, mas que estão, vocês estão todos muito interessados, tentaram uma interpretação de programa, e eu acho uma coisa muito rica que cada um tenha apresentado uma proposta, um partido diferente, né? Isso prova que a faculdade ela está dando essa oportunidade a vocês de pensar com liberdade, né, de tentar soluções apropriadas para cada, mas sempre com a liberdade de criação, que é fundamental para o arquiteto. Então, eu fico muito feliz de ter participado aqui. Gostaria só de fazer um comentário que a coisa do desenho, né, é muito importante. O que eu notei nos projetos, assim como a dificuldade que eu tive, foi de entender. Então, o desenho, mesmo feito a computador, o computador tende a deixar igualar tudo, né? O desenho tem que ser uma coisa assim tão explícita que a gente, quando olha, entende. Então, a valorização de um traço, né? A marcação da estrutura, né? Então, quando um desenho está bem claro, a gente entende tudo na mesma hora. E senão fica com dificuldade, vai pensar, como é que é isso? Como é que você pensou assim? Então, eu acho que um exercício muito importante para vocês, eu acho inclusive que o desenho a computador, ele pode ser um desenho final, mas nada substitui o desenho à mão, né? Nós temos um instinto, né, de desenhar à mão, de usar a mão, né? E na hora que a gente desenha à mão, a gente pensa, está pensando, e por isso o desenho fica mais claro. O computador, esse time, a questão da escala, por exemplo, eu tive uma certa dificuldade, às vezes, de saber a escala, né, em que estava, como é. Tinha que procurar a proporção, às vezes, para um automóvel, para coisa, porque não tem escala, né? E o computador atrapalha também nessa coisa da interpretação. Mas, de qualquer maneira, eu acho que os projetos foram muito bons, sabe? Trabalhos sempre com uma intenção, com partidos diferentes, que prova que havia sempre um pensamento aí por trás, uma consciência crítica de cada projeto. Eu acho ótimo. E estou muito feliz de ter participado com vocês aqui desse momento também. Obrigado. Vamos começar agora o último módulo do curso do Lelé. Desculpe o contratempo hoje de manhã, enfim, houve um problema do blackout que infelizmente fez com que, enfim, que tivéssemos que transferir agora para a tarde, e o Lelé muito gentilmente concordou em transferir a uma atividade que teríamos terminado na hora do almoço. Então, vamos retomar e concluir o último módulo do curso do Lelé. Bom, e aí? Você sempre aí, né? Que solidariedade, né?
Bom, vamos retomar então. Hoje é a última sessão, né, que nós vamos tratar da coisa da industrialização. Que é industrialização no sentido mais amplo da palavra, porque, de uma certa forma, a experiência de argamassa armada foi uma pré-industrialização. Agora, eu acho que o conteúdo da industrialização é um pouco diferente, que aí entram outros fatores, né, que são muito importantes, que são os fatores de produção. Então, no caso típico que nós vamos mostrar, nós temos vários sistemas de produção trabalhando integrados. Então, não se trata apenas de uma produção dentro de uma tecnologia restrita, como é o caso da argamassa armada que eu mostrei, né? Mas dentro de várias tecnologias que podem trabalhar integradas. E eu vou explicar um pouquinho, quer dizer, voltando àquilo que eu já mostrei, quer dizer, houve uma certa justificativa para a gente criar a fábrica do Centro de Tecnologia da Rede Sara, a partir do interesse de construir uma rede. Então, surgiu uma demanda de tal ordem, né, que justificava um grande investimento, né, para a gente poder não só melhorar a qualidade dos hospitais, reduzir os custos e criar um sistema de manutenção confiável. Acho que um dos problemas mais sérios que nós temos em arquitetura, né, é a questão da manutenção. A gente vê, poxa, prédios, às vezes, relativamente novos, né, já dependendo de manutenção, já bastante depredados, principalmente no setor público. Então, eu acho que a questão da manutenção também é fundamental. A ideia de criar a rede, eu já falei na outra oportunidade, quer dizer, a rede foi uma coisa que surgiu em consequência da ideia de se fazer no Brasil inteiro hospitais dentro do mesmo tipo de terapia, que interpreta das doenças do aparelho locomotor, né? E isso iniciou-se em 1976. Mas a rede, propriamente, só passou a ser criada em 1990, com a criação do centro de Tecnologia. Pode virar. Falei sobre a questão do interesse em manter sempre a iluminação natural, falei bastante, não vou repetir aqui, a questão da asepsia, né, das vantagens de você ter um sistema de ventilação natural para a própria asepsia dos ambientes. Pode virar. Falei da questão do crescimento, né, que era preciso que os hospitais pudessem se adaptar a novas tecnologias, né, e uma flexibilidade também para mudar suas funções, né, que é uma coisa que ocorre. Olha, eu estava vendo o Hospital do Rio de Janeiro, pelo fato dele ter sido feito um tempo mais longo, né, desde o projeto até agora, nós tivemos que encarar no projeto uma série de mudanças, inclusive filosofias mesmo de tratamento. Inclusive, inicialmente, nós tínhamos pensado em separar a parte de reabilitação, deixar toda a reabilitação na Ilha Pombeba e o hospital. Depois desistimos, a ideia não era boa, então essa mudança configurou uma modificação total do projeto. Pode virar. O primeiro hospital que nós fizemos com essa tecnologia que eu já mostrei foi o Hospital Taguatinga, sabe? Agora, é fundamental a gente entender, né, que não adianta nada você desenvolver um estudo aprofundado de funcionamento, né, se depois os médicos e as equipes que vão ocupar o hospital não se empenham no compromisso de cumprir aqueles determinados parâmetros de funcionamento. Então, aí, esse hospital foi feito com a mesma filosofia, muito embora não existisse o SARA, mas nós já imaginávamos um hospital assim, que fosse mais flexível, que fosse mais generoso nos espaços, que fosse mais humano, enfim. E o Hospital Taguatinga foi um precursor, mas funcionou tudo errado. Pode virar. Então, a nossa experiência mesmo foi a do SARA de Brasília, em 1976, quando aquelas coisas foram postas em prática. Eu acho que eu já falei bastante sobre a questão de funcionamento hospitalar, não vou voltar a isso. O interesse hoje, basicamente, é a questão da industrialização. Pode virar. Bom, então, isso eu estou fazendo só para rememorar a questão. Falei também
que quando houve a fábrica de Salvador, do FAEC, foi no momento em que se decidiu, né, que ia fazer a rede ia ser implantada, quer dizer, ia haver necessidade de fazer os hospitais. E os dois primeiros escolhidos foram os terrenos de Salvador e de São Luís, por razões meramente políticas. Quer dizer, uma até de razão pessoal, porque eu estava trabalhando em Salvador. E a segunda, porque o presidente da República era o Sarney e queria que a unidade fosse construída em São Luís. Pode virar. Falei que chegamos a fazer um protótipo de argamassa armada para testar todos esses componentes que seriam utilizados na montagem do hospital. Um pequeno posto lá, pode virar. Falei da questão da indústria, do interesse de fazer todo o transporte manual, né, das peças. Aí você está vendo, viu, Cristiane, toda a concepção das peças estruturais, né, e a argamassa armada se presta muito a isso. Né. Pode virar. O Hospital de São Luís foi o primeiro a ser construído, quer dizer, foi o primeiro. Foi construído simultaneamente em Salvador, quando a fábrica foi fechada. Então, ele foi feito em concreto, a construção é péssima, foi uma adaptação ao pré-moldado de concreto, que não se ajustavam ao desenho que foi proposto, que só podia ser feito em argamassa armada. Eu não tive nenhum controle sobre a execução, foi uma empresa, até uma grande empresa da Bahia, que acabou fazendo a obra, que é o Odebrecht, mas o resultado foi péssimo. Eu nem vou mostrar isso aí, que é uma coisa horrorosa. Pode virar. Bom, justamente esse insucesso do Hospital de São Luís, só para vocês terem uma ideia, nos motivou a construir o hospital de hoje nós estamos discutindo essa questão de custo. Esse Hospital de São Luís que eu mostrei, que foi feito com a tecnologia de pré-fabricação em concreto, ele ficou pronto antes de Salvador por 50 milhões. Tivemos que gastar mais 20 para corrigir as coisas que estavam erradas. E mais os equipamentos. Então, o custo final dele foi cerca de 80 milhões. O de Salvador, que foi feito diretamente, custou 36, equipado, funcionando. Então, quando a gente fala, às vezes, de economia, da industrialização, do controle melhor da construção, né, não são coisas pequenas, não. São coisas. É lógico que nesses 80 milhões que custa o preço de São Luís, estão embutidas outras coisas que não têm nada a ver com construção. São aspectos políticos também, a gente não vai discutir aqui. Mas, então, com isso, nós nos motivamos a criar o Centro de Tecnologia da Rede Sara. Nós já tínhamos um centro em Brasília, mas para produção de equipamentos. E aí resolvemos, então, criar um grande centro de tecnologia que fizesse não só os hospitais, mas os equipamentos. O primeiro hospital a ser construído foi o de Salvador, que fica no alto da colina, e embaixo, então, nós temos o Centro de Tecnologia da Rede Sara. Pode virar. Existe uma diferença de nível grande, né? Eu até mostrei, depois no final vou mostrar, acho que não sei se eu trouxe uma imagem, de um plano inclinado que nós fizemos para interligar o paciente que chega do sistema viário local, né, para levá-lo até lá em cima. Porque a diferença de nível é de 15 metros, né? Não, de 25 metros. Então, ficava muito. Tivemos imediatamente que estudar até um veículo para transferência desses pacientes daqui para cima, para levar, porque principalmente um paciente que tem deficiência de locomoção, né? Pode virar. E conseguimos preservar uma mata também. Bom, vamos falar então do Centro de Tecnologia. O Centro de Tecnologia é uma integração de várias indústrias, né, dentro de um edifício único, mas elas funcionam com uma certa autonomia. Então, você tem uma indústria de serralheria pesada, pode ver, e uma circulação que interliga todas elas, no nível de cima para pessoal, para funcionários, e no nível de baixo para serviços. Pode virar. No nível de cima, nós mantemos sempre uma exposição das obras que estão sendo realizadas, né? Até para os operários que trabalham na produção dos componentes, que eles tenham uma interação com o canteiro de obra, né?
Pode virar. Uma oficina de serralheria pesada, que faz estruturas, né? Existe uma linha de montagem, linha de produção, aqui você tem as máquinas, as dobradeiras de chapa, os cortes, mais para cá teria os centros de armazenamento de chapa e depois as linhas de produção. Pode virar. Uma fábrica específica também só para produção de equipamentos hospitalares, que são usados no SARA. Hoje nós temos, inclusive, isso aqui é uma seção de pintura da fábrica de equipamentos e temos também uma seção grande de eletrônica, né? Hoje fabricamos, inclusive, todos os sistemas automáticos de movimentação de esquadrias, de camas, de tudo. Pode virar. E uma fábrica de argamassa armada. É claro, quando nós tivemos que estudar essas fábricas, né, eu já sabia de antemão que nós estaríamos sujeitos aos fluxos de financeiros irregulares, né, à falta de dinheiro. Então, não se pôde pensar, nem se devia pensar aqui, numa utilização maciça de mão de obra, né, que ia nos levar fatalmente a ter que demitir e contratar operários. Então, a fábrica tem um nível de automação bastante bom. Basta dizer o seguinte, essa fábrica de produção de argamassa armada, que trabalha assim com um máximo de 50 pessoas, né? Se fosse na fábrica do Rio de Janeiro, trabalharia com 1.600, quer dizer, o nível de automação é bastante razoável, né? Pode virar. A oficina de pintura, que é uma oficina também bem montada, porque a maioria dos hospitais que nós fabricamos em aço, eles ficam na beira da praia e tem os problemas sérios de oxidação. Então, a pintura é toda feita com tanques decapados para ter aderência muito boa, é uma pintura bastante tecnológica. Pode virar. Temos um centro de produção de marcenaria, que nós fazemos todas as peças de madeira, de compensado, só trabalhamos praticamente com peças prensadas, né? Muito pouco com madeira maciça, para fazer mobiliário, portas, enfim, toda a parte de madeira usada nos hospitais. E um centro de produção de plásticos. Temos sistemas de produção até de fibra de vidro, um pouco artesanal, mas temos produção de plásticos com duas injetoras grandes que estão lá, né? E produzimos muita coisa, até equipamentos hospitalares mesmo, vasos, receptáculos para exame, essas coisas, então, produzimos aí também. Pode virar. Aqui a produção de fibra de vidro, que é bastante artesanal, também tem que ser mais protegida, não pode ser no ambiente, porque é por causa da fibra que é muito perniciosa ao sistema respiratório. Pode virar. Bom, o que a nossa rede produziu? Produziu essas unidades todas que estão sendo, que aparecem aqui. Isso aqui já está, por exemplo, a unidade de Macapá já está pronta, funcionando, a de Belém do Pará não está funcionando, mas está quase pronta, essas azuis estão todas funcionando, né? Esses hospitais de Natal ainda estão em projeto, mas não foram construídos, também o Recife. O Hospital de Salvador, mais a unidade do Centro CTS funcionando. O Hospital Centro de Referência em Brasília, tem o Hospital do Lago também. E tem o Hospital de Belo Horizonte já funcionando. E o Hospital do Rio de Janeiro, o Centro de Habitação do Rio de Janeiro já fazendo. O Centro de Habitação hoje passou a ser Centro de Habitação Infantil só. Pode virar. Então, já produzimos muitas unidades. Para a gente se ter uma ideia, foram feitos um investimento naquela época de 17 milhões na fábrica. E ela já se pagou muitas vezes depois disso. Quer dizer, no primeiro hospital ela já se pagou. Então, eu acho que essa questão do investimento não é tão significativa assim, com a construção civil, né? Que não é se a gente pudesse manter, vamos dizer, uma sistemática de construções ocupando o potencial do centro, né? Nós temos também, em Brasília, uma unidade subsidiária, mas que destina-se mais a equipamentos ortopédicos específicos que são usados no hospital, que é o centro de referência, né?
O Hospital de Brasília continua sendo o centro de referência, então ele tem que ter apoio de uma unidade mais voltada para equipamentos ortopédicos e cirúrgicos, né? Pode virar. Bom, então voltando ao Hospital de Salvador, né? Ele foi construído numa colina. Eu falei um pouquinho sobre sistemas construtivos aqui de proteção dessa cumiada onde ele foi implantado, né? A cumiada ela é envolvida por praticamente todos os lados com uma vegetação de Mata Atlântica que nós preservamos, né? Pode virar. E o sistema de ventilação? Bom, aí eu já vou poder, já devo me deter um pouquinho mais, porque eu acho que ainda não falamos sobre isso. A questão da ventilação, como eu disse, é uma questão básica dentro do nosso interesse especial de manter o hospital mais aberto possível, né? E como os nossos hospitais iam ser construídos predominantemente no Nordeste, por uma questão de maior carência, de maior demanda, né? A primeira coisa que nós passamos a estudar foi a questão de sistema de ventilação natural, né? A ideia que nos ocorreu nesse hospital, no São Luís, apesar de mal construído também é assim, a ideia que nos ocorreu foi justamente de aproveitar os ventos dominantes que vêm do mar, né? Impulsioná-los com um sistema de ventilação e utilizar as galerias de tubulações feitas para manutenção dos tubos como dutos de insuflamento de ar. Ter, então, em cada ambiente, um insuflamento e um shed que pudesse extrair esse ar dos ambientes. Então, nós temos um sistema de ventilação vertical, que é bastante benéfico para o hospital, de baixo para cima. O ar de cima é extraído pelo efeito de sucção, e também porque quando ele vai esquentando e sobe, né? Então, esse tipo de ventilação, né, ele não é forte, né, mas ele permite, não muito conforto ambiental, mas mais uma esterilização, uma rarefação muito boa do ar, né, uma renovação muito boa do ar, que dá essa garantia que nós queríamos de ter os ambientes bem ventilados, sem contaminação. Pode virar. Essas galerias foram feitas todas em argamassa armada. Então, vocês veem aí as peças de argamassa armada, elas são interligadas, né? Elas formam também o sistema básico de fundações, né? O sistema, a superestrutura é muito leve, eu mostrei a vocês em aço, né? De forma que, quando você corta o terreno, você retira aqui um peso de terra, né? Correspondente, nesse caso, quase ao próprio peso da estrutura que vai ocupar o espaço em cima. Então, você equilibra as forças da gravidade da natureza com o solo onde ela vai ser apoiado através da extração dessa terra. Então, é esse tipo de fundação, você tira terra, tira peso para colocar um outro peso, faz um oco, né? Eu mostrei isso até numa passarela ontem, quando a gente cria aquele vazio. De forma que torna o terreno lá embaixo perfeitamente compatível com as cargas, né? Isso dá uma economia grande de fundação. Por outro lado, nós queríamos também que a fundação, ela ficasse, o pilar bem leve, ficasse no centro da galeria, porque o local dos pilares, que corresponde naturalmente ao local das paredes, né, seria o local correto para a gente extrair, para insuflar o ar nos ambientes. Pode virar. Então, essa galeria é uma galeria de fundação. Ela é uma galeria de fundação, ela é uma galeria de manutenção das tubulações e ela é uma galeria de insuflamento de ar nos ambientes. Ela tem essas três funções. Pode virar. Isso foi a questão da terra armada e a caixa de captação do ar, né? Ela está voltada para a direção do vento. Pode virar. Como eu disse, a estrutura de cima, né, a grande, quer dizer, até então, nós já utilizamos todos aqueles elementos que foram estudados para o hospital em argamassa armada. Começamos a mudar na parte, porque grande parte daqueles, quando a fábrica foi parada, nós já tínhamos fabricado
muitas peças de argamassa armada. Então, nós ficamos limitados ao emprego dessas peças, né? Pode virar. A questão da... Isso aqui nós já vimos, né? Os muros de arrimo, como eles se comportam em terra armada, né? Eles, essa peça feita em argamassa armada, peça de revestimento, pode virar. Vimos isso também, como funciona a terra armada, a relação dos pilares da terra com as fitas que são incorporadas ao terreno, né? Pode virar. Esse negócio preto que está se vendo aqui é bidim, porque as peças entretravadas, elas deixam sempre um espaço para escoamento da árvore, mas a gente tem que colocar um material que não deixa a terra escapulir por ali, senão gradualmente a terra vai saindo pelas frestas. Então é um colchão de bidim para proteger a saída da terra pelas frestas que é tudo a seco, quer dizer, não tem nenhuma argamassa na montagem. Isso aí essa montagem desses paramentos é todo seco, essas peças para moldar, é só encaixe. Pode virar. A forma, esse molde aí foi feito como era um pouco mais complicado, nós fizemos e também não ia ser tão repetido assim, fizemos em fibra de vidro. Pode virar. Bom, as enfermarias, aí eu vou ter que falar um pouquinho, né, sobre a questão de funcionamento hospitalar, só para a gente entender demais. Quer dizer, usamos sempre que possível enfermarias coletivas, porque no caso das enfermarias coletivas, a gente tem o controle visual, né, da enfermagem, né, e o paciente, praticamente, ele tem um local de estacionamento da maca, mas a mobilidade é tanta que ele fica o dia inteiro andando pelo hospital. Pode virar. Durante as manhãs, mesmo às tardes, né, dependendo do sol, né, eles são todos levados para os terraços, que estão sempre contíguos à enfermaria, né. Isso é uma sistemática. Quer dizer, a gente acredita que esse processo de humanização, que tanto se fala hoje dos hospitais, depois de fazerem tantos hospitais herméticos, tecnológicos, agora estão falando de humanização. Até na semana que vem eu vou fazer uma palestra no Rio, né, por conta desse tema que o Ministério da Saúde criou, que chama-se humanização. Humanização é uma boa arquitetura, não tem nada, não tem que pegar e botar um homenzinho lá dentro para dizer que é humano. Eu acho que, na verdade, se a gente pratica uma boa arquitetura, a gente está fazendo um prédio humano. Agora, se faz arquitetura voltada para o glamour dos equipamentos, né, evidentemente que o prédio torna-se desumano, por mais que se queira, né. Eu estou mostrando aqui, por exemplo, um paciente, que ele tem acesso a quê? Uma tomada de ventilação. Nesse caso aqui, a gente tinha uma tomada baixa e uma alta, para que se tivesse muito frio, né, a gente continuasse com a renovação, ele fechasse a de baixo, mas continuasse a renovação acima da altura do leito, né, para ele não sentir frio, mas também não deixar o ambiente ficar sem a reciclagem do ar, né. Pode virar. Existe um sistema que nós adotamos em todos os hospitais, né? Esses equipamentos todos, quer dizer, vocês vão ver, hoje eu acho que nós produzimos centenas de equipamentos móveis, né? Porque a mobilidade que existe do paciente existe também do equipamento, dos tratamentos. Então, todo o sistema rodante, nós tivemos que produzir tudo isso especialmente na rede Sara, porque nos hospitais convencionais não se pratica esse tipo de tratamento. Então, tivemos que produzir tudo na rede Sara. E tivemos que produzir também o sistema de manutenção dos equipamentos, que eles passam, por exemplo, uma cama maca, quando o paciente recebe a cama maca esterilizada, ela passa a ser um equipamento dele, né, durante a permanência dele do hospital. Isso tem muito a ver com o desenvolvimento da infecção cruzada. Na medida que você transfere um paciente da cama maca para a cama, para ir, vai por aí, ele vai levando suas bactérias para o outro que vai. E se não se faz uma permanente manutenção de limpeza dessas camas, né, evidentemente que a cama passa a ser o grande veículo da infecção cruzada. A cama e a enfermeira, essa dupla infalível, né, na infecção cruzada. Então, o que, nós temos, por exemplo? Sempre, em toda a entrada do hospital, isso vocês vão ver em todos os hospitais, uma central de desinfecção, o paciente que por acaso vem de ambulância, ele é introduzido por uma circulação específica. Mas ele também passa por uma esterilização total. Ele é limpo, lavado,
escovado, né? Recebe uma roupa, uma cama, porque senão ele também vem de fora e entra no hospital contaminando tudo, né? Então essa coisa é feita para a cama, para o paciente, para todo o material rodante. Pode virar. Existe também no hospital sempre um centro de estudos com intercomunicação com todas as outras unidades. Hoje em dia até todo o sistema de radiologia pode se ler em uma outra unidade. Quer dizer, essa integração entre as unidades facilita muito, vamos dizer, a atuação do centro de referência, que é o de Brasília, né? Esse arco aí, eu já falei sobre isso, é para vencer um voo maior dentro do mesmo. Ele foi mantido até porque nós mantivemos mais ou menos como estávamos submissos ao problema de fundações que já tinham sido estabelecidas para a argamassa armada. Nós tivemos que desenvolver toda uma tecnologia de cobertura em aço que acompanhasse já as fundações que estavam prontas. Então, esse hospital tem essa característica um pouco peculiar que os outros não têm. Pode virar. Também tivemos que desenvolver sistemas de hidroterapia, né, que a cama pudesse, as camas foram pensadas para levar, por exemplo, um paciente tetraplégico, né? É muito difícil jogar o tratamento mais indicado para os pacientes tetraplégicos, a fisioterapia dentro d'água, né? É onde ele se recupera melhor, mas o uso de guindastes, né, é uma coisa assim muito ostensiva. Então todas as nossas piscinas têm rampas, né? E como a cama maca pode... Nesse caso, não usamos a cama maca, é uma cama especial que pode levar o paciente lá para dentro d'água, né? Ela só é mais amena, vamos dizer, a penetração do paciente na água do que botar ele com um guindaste, né? Pode virar. Também eu falei muito do ATS, né? O ATS está presente em todo o hospital, desde esses muros de argamassa armada que protegem do devastador. Como o hospital é todo térreo, né? Então tem que criar algumas áreas de preservação dos ambientes e são feitos com esses muros do ATS Bulcão. É uma tônica que envolve todo o hospital. Então ele cria essa unidade também visual externa através... E muitas coisas que ele fez lá dentro também. Esse painel metálico, pode virar. Tivemos também que desenvolver, eu estou mostrando nesse hospital toda vamos dizer, a abrangência da produção, né? A intenção é essa. Tivemos que desenvolver até equipamentos específicos, como esses veículos que têm um reboque, né? Para transportar cadeira de roda e transportar cama-maca também. Tem uma área externa muito grande para os pacientes poderem usufruir de terapias ao ar livre. Pode virar. O transporte da cama-maca também é feito no mesmo veículo. Quer dizer, aproveitamos um cavalo, o resto nós fazemos sistematicamente na fábrica. Nós já desenvolvemos, aprimoramos bem mais esse veículo, nós já estamos hoje na terceira geração de veículos. Pode virar. Terceira, é. Hã? É fibra de vidro? Fibra de vidro. Quer dizer, a estrutura metálica, mas o revestimento é fibra de vidro. O outro hospital que nós fizemos foi Belo Horizonte. Esse também tivemos uma limitação, que os dois prédios, havia um prédio aqui, esse projeto era do Oscar Niemeyer. Fui conversar com ele, não, vamos manter, só tinha esse prédio aqui, que era um hospital que ele tinha feito para Belo Horizonte. E ele disse, não, derruba tudo, eu queria manter o prédio, até porque a estrutura estava lá, era um cálculo do Cardoso, uma questão até de preservar. Ele disse, não, então muda tudo, faz o que você quiser. Eu acabei tendo realmente que mudar tudo, porque o sistema de tratamento era completamente diferente. Mas havia um problema sério, que era a localização dele no meio do terreno, né? Então isso dificultou demais, tivemos que fazer construções em volta dele, usá-lo com dificuldade para internação, né? De forma que as outras construções em volta, elas obedecem o mesmo critério, a mesma industrialização do hospital, mas a parte central, que é o hospital, ela... Engraçado, só citar para vocês, eu estava muito aflito com essa torre que tivemos que fazer lá, e ela se interpôs também no prédio, e eu achava que estava tudo muito grudado. Aí um belo dia o Atos foi lá e disse, pinta a torre de amarelo que vai jogar esse prédio lá para longe. E foi certo, certíssimo, né? Que o amarelo afasta. A gente tem a sensação que o amarelo aproxima, ou ao contrário, o amarelo afasta.
Se você fizer, você puser uma mão, você sente que esse prédio aí está lá no local, você sente que ele está muito distante, né? Pode virar. O aço é um craque, negócio de cor, né? Bom, o resto da construção é bastante parecido, só esse prédio que nós tivemos que ajustar a um sistema diferente, né? O resto é bastante parecido com Salvador, pode virar. Também pelo terreno ser muito pequeno, né? Os ambientes tivemos que superpor, no caso dos sistemas de imagem, né? Nós jogamos que quase sempre tem que usar o ar-condicionado e tem que ter luz artificial, né? Aí nós jogamos para o subsolo, né? Para o pavimento inferior, deixando o pavimento em cima para as atividades podiam usufruir mesmo da luz e ventilação natural. Pode virar. Tem sempre um auditório para 250 lugares, é essa a média. Pode virar. Um terraço, um solar, no caso das posições das coisas. Isso aqui foi fundido no local, nem justificava fazer uma coisa pré-fabricada nesse prédio aí, né? As enfermarias foram todas ajustadas ao não, quer dizer, funcionam relativamente bem, mas a gente vê que não é o ideal, né? Essas coisas alinhadas. Tínhamos que manter o controle visual, então teve que ser uma coisa estendida aí. Pode virar. Esses abrigos, vocês vão ver, pode voltar um instantinho só? Vocês vão ver, por exemplo, esses biombos, tudo isso que a gente fabrica lá na rede Sara, né? Isso permite a higienização de um paciente que é um problema em enfermaria, né? Você de repente ter que higienizar ou isolar um paciente que está querendo ficar mais recolhido, né? Então esses biombos permitem, mas é muito pouco, só na hora da higienização mesmo. Porque o paciente, a gente acha que o paciente quer se isolar o tempo todo, não é verdade. Eu acho que, pelo contrário, eles querem poder estar num ambiente mais coletivo, né? Essa é a tendência, pode virar. E o Hospital de Fortaleza? O Hospital de Fortaleza já foi uma unidade que usufruiu mais da fábrica, primeiro porque não tinha já a infraestrutura executada, né? Então, ele foi todo projetado. Em segundo, que ele usou totalmente o potencial de Salvador. Agora, houve um problema que esse terreno que nos foi fornecido pelo governo do Estado, nele havia uma vegetação muito bonita de árvores frondosas, de mangueiras, de cajueiros, de coisas que estavam um pomar, enfim. E nós resolvemos preservar. Então, o que sobrou do terreno foi metade do terreno. E aí tivemos que a contragosto, tivemos que verticalizar a internação, porque não daria para fazer um hospital horizontal no terreno que sobrou, né? Essas duas unidades que estão, penetram assim no bosque, é uma para apartamentos de residentes, que os médicos têm que ter sempre um local para ir, porque eles estão sempre... E a reabilitação infantil, que a gente sempre separa mais por um interesse de ter um tipo de uso diferente, tem que ser muito mais lúdico, mais agradável. Então a gente separa a reabilitação infantil. Pode virar. O hospital, aqui dá bem para ver, nós temos o bloco de serviços gerais, com quase sempre esses equipamentos de torres de ar-condicionado, equipamentos de óleo, enfim, tudo isso fica no pátio, né? E depois temos toda a parte de serviços, o bloco de internação e aqui os setores de tratamento e o centro de estudos lá. Pode virar. Nesse caso aqui, o sistema de ventilação já foi muito bem aprimorado, né? O Jorge Panamenho, que está fazendo um estudo sobre essa ventilação desses hospitais, ele está sabendo até melhor do que eu, porque ele faz medições rigorosas, e esse sistema foi feito muito mais empiricamente, sabe? Eu acho que o nosso trabalho é muito empírico. Eu gostaria de desmistificar essa questão, parece que a gente está fazendo coisa científica, não está, não. O trabalho é muito empírico, muito mais na base da intuição, né? Claro, que sempre se resguardando para não fazer bobagem, né? Mas o
Esse aqui não foi já empírico. A vantagem é que esse aqui foi feito em cima da experiência do Salvador, que foi empírico. Já criamos uma metodologia para calcular a vazão das galerias, né? E por isso ele é muito melhor, né? Aí nós fizemos aquela injeção de pulverização de água aqui no osso, dentro da galeria, aqui ficou fora. Então nós temos esse jardim de água assim que corre ao longo da fachada, né? E a área de penetração do ar, né? Em cada galeria. O que é melhor aqui? O número de galerias aumentou muito mais, nós aumentamos o pé direito, criamos uma curvatura diferente para melhorar. Aliás, isso o Jorge descobriu também, né? Para melhorar o efeito de sucção, né? Que no shed de Salvador é péssimo. Enfim, esse hospital funciona muitíssimo melhor do que o de Salvador. Você não acha, Jorge? Acha. Então tá bom. Pode virar. Agora, pelo fato de ser um hospital vertical, qual foi a perda terrível que a gente teve? Foi aquela interação com os ambientes, né, de ter o paciente sempre ligado às áreas externas, né? A outra coisa que se perdeu é o seguinte: como nós não podíamos ter aí o efeito de ventilação vertical, né, fazer túneis verticais, a gente achava muito complicado, tivemos que reduzir também a largura da galeria e usamos a ventilação cruzada. Então, para isso, utilizamos esse grande espaço aqui, que ficou um espaço de sociabilização, onde os pacientes podem fazer reuniões, a reabilitação ao ar livre também. Esse espaço é uma espécie assim do coração do hospital. E, ao mesmo tempo, as pessoas podem participar da galeria, das coisas que ocorrem aqui, na galeria dos hospitais, né? Pode virar. Então, no dia, quando há um evento, né, é possível que você se assista lá embaixo, nessas áreas, onde então, se tem uma piscina ao ar livre também. Então, essas piscinas com água quente, é uma coisa bem cuidada. Eu hoje estava conversando sobre esse hospital, que um amigo meu, que conhece muito a coisa lá de Fortaleza, me alertou e ficou muito preocupado, me dizendo que isso aqui ia funcionar como um, como é que se diz? Negócio que tem no automóvel na frente, como é? Radiador. Um radiador de calor que ia jogar calor para cima, porque ele é metálico, né? E eu fiquei preocupadíssimo, sabe? Tanto assim que fizemos um sistema de motorização para essas lâminas, né? Sempre jogarem o sol de volta, não refletirem para dentro, para não ter esse efeito de radiador. E elas iam girando durante o dia, durante as 12 horas de sol, elas iam girando. Mas depois não pusemos em funcionamento e não aconteceu nada disso, não. Quer dizer, não existe efeito de radiador, a ventilação é super agradável, sabe? A ventilação cruza mesmo, que o vento vem, atravessa, e as enfermarias não tem esquadrias, não tem nada, só tem. Então o vento cruza aí livremente. Eu acho que está bem razoável o uso da ventilação cruzada. Pode ver. O problema é que a gente não pode, tem que deixar as coisas abertas, né? A industrialização, o que eu queria mostrar era isso. Primeiro, é a diferença entre um canteiro industrializado, né, e um canteiro convencional. Então vocês veem aqui, até as torres são produzidas em argamassa armada, né? As peças, as lajes em argamassa armada, com a estrutura metálica, né? Esse casamento aqui que é muito saudável, né? E tudo muito limpo, que você não vê o guindaste, vê as coisas muito higiênicas, né? Como eu falei da melhoria da ventilação, aumentamos também o pé direito, de forma que o efeito de convecção do ar foi muito melhor, né?